down. Caralho. Tá indo bem, me atrapalhou. Perdi a concentração. Perdi a concentração, perdi o tiro duplo ali e já era. Não vou desistir não. Não vou desistir não. Porque essa vai me seguir o tempo todo. Corre. É com você, cara. É com você, cara. Vai-se embora, cara. Vai-se embora, cara. Não vai pegar não, cara. Eita, quase que pega. Caralho. Que corrida. Agora se liga agora. Ele vai tirar sempre onde que eu tô. Ele vai tirar sempre onde que eu vou estar. Já foi um. Eita, quase me pega ainda, cara. Cadê? Vai esperar a cabecinha. Espera a cabecinha. Droga, errei aquele. Ele já era, vai começar a sair os aços do Windows. Opa, sai. Sai ácido. É ruim, é quando vem. Ah, já foi. Vamos ver agora. Eu vou tentar tirar com esse tiro aqui. Isso. Ele vai pular agora. Eita droga. Eu vi que ele ia pular. Filho de uma égua, passei. Demorou, mas passei. Ainda com duas vidas, seu cocô. Demorou, mas eu passei. 40 minutos. Eita de acho. Mano. Deixa eu ver aqui pegar um negócio.